Chegamos a Navegantes. São 11 horas e 20 minutos, hora local. Por favor, permaneçam sentados, com cintos de segurança afivelados, até que a aeronave pare completamente e os avisos luminosos de apertar cinto se apaguem. Tenha muito cuidado ao abrir os compartimentos superiores. Ligue seu celular somente após chegar ao saguão do aeroporto. Fumar só será permitido nas áreas autorizadas. Informações adicionais podem ser obtidas com nossa equipe em solo.